Hello, people! Seja mais uma vez bem-vindo ao meu canal. Eu sou Priscila e esse é o meu pequeno mundo onde eu compartilho com você o que vem na minha cabeça. Então, eu tenho aqui diquinhas sobre inglês, já que eu sou professora de inglês também. Aqui tem receitas, tem sobre viagens e agora o tema, né, mais recente é a nossa mudança, a nossa vinda para a Alemanha. Se você quer saber um pouquinho como é que a gente chegou aqui, por que a gente veio, assiste o vídeo anterior que eu vou deixar um link em algum lugar. Para que você possa clicar e assistir, né? Se você quiser também assistir e acompanhar o meu dia a dia, eu posto um montão de coisa lá no Instagram. E aí você pode acessar o link que eu vou deixar embaixo na descrição do vídeo. E também tem o meu blog que você pode ir lá e acompanhar. E esse vídeo de hoje eu separei, quer dizer, eu escrevi, né? Botei aqui 12 tópicos, 12 impressões que eu tive ao chegar na Alemanha. Cheguei há pouquíssimo tempo. Eu nem acho que eu tenho propriedade para falar, porque quando você vai morar no lugar, você tem que passar um tempo para poder julgar. Mas assim, o que eu coloquei aqui e as coisas que eu vou falar são primeiras impressões, são coisas que eu, Priscila, acho. Pode ser que outra pessoa ache algo totalmente diferente, que nem tenha as mesmas impressões que eu. E a Alemanha, ela tem 16 estados. A gente tá em um estado, eu tô falando em uma região. E, enfim, é isso. Certo? Então, para começar já, a primeira coisa que eu gostaria de compartilhar com vocês é que os alemães, eles são realmente pessoas mais secas, vamos dizer assim, do que os brasileiros, né? Mas isso não significa que eles não são simpáticos. Eu não fui tratada de forma nenhuma mal aqui. Pelo contrário, eles são, como eu falei, repito, simpáticos, mas eles são diferentes da gente, brasileiro. O brasileiro já chega, já fala com a pessoa como se a gente já conhecesse há anos e fôssemos melhores amigos, né? Às vezes até no elevador, às vezes não, né? Vai depender também da região do Brasil, mas em muitos casos, né? Botando de uma forma bem geral, os brasileiros, nós brasileiros, somos assim. Chegamos e, oi, tudo bom? Já vai falando como se já conhecesse há um tempão. Já os alemães, eles são bem reservados, né? Por isso que eu disse assim, que são mais secos. Eles são na deles, eles vão falar, chamar você de senhor, de senhora, vão ter aquela distância, né? Por mais que gostem ou que não gostem, enfim, mas vão sempre ser respeitadores. Essa foi a minha perspectiva. Eu já cheguei aqui porque eu tinha assistido vários vídeos, já tinha pesquisado bastante quando a gente descobriu que vinha morar aqui. E eu tinha visto assim, as pessoas falando, não, porque eles tratam as pessoas mal, que isso aqui. Então eu já vim preparada assim, tipo, com aquele medo, sabe? Bem tensa, mas não é bem assim. Eles são simpáticos, no fundo, no fundo, eles. Talvez sejam até tão abertos como a gente, mas de primeira impressão eles são bem, assim, formais. Essa seria talvez a melhor palavra. Então, a segunda coisa que eu separei é que eles comem aqui muito pão e muita batata. Gente, o pão deles, assim, ai, maravilhoso. O meu favorito até então é o pão que eles têm, tipo assim, de leite. Ai, que coisa deliciosa. Mas eles também têm pão de maçã. Eles têm pão doce, pão salgado, pão, um pão seco, cheio de cereais. Eles têm pão de azeitona, eles têm pão de tudo, gente. Eles são, assim, especialistas em pão. E batata, tudo eles comem com batata. Então, tem a batata, tipo, em purê. Eles comem a batata como se fosse cozida com um molho, com um tempero. De um dono, assim, sabe? Fica uma batata bem gostosa. Enfim, tudo comem com batata. Delícia. Eles gostam também muito de molho. A terceira coisa é que a comida aqui, apesar de comer batata e muito pão, eles também se preocupam com muita comida saudável, né? Nos mercados é muito comum você ver as pessoas olhando, né, os rótulos e pesquisando bem o que vai comprar, o que vai comer, tem quantas calorias, quanto de açúcar, sabe? Eles são bem preocupados com essa questão de alimentação, o que é muito bom. Mas eu não sabia que eles eram assim. Pelo menos o que eu tenho percebido até então. Tópico 4, eles são super preocupados com a natureza. Energia, água, lixo. A gente tá no processo de olhar a casa, procurar apartamento. Não casa, apartamento. E uma coisa que o senhor até chegou pra gente pra falar, disse, olha, lixo é coisa que a gente conversa aqui na Alemanha. Porque eles fazem a coleta seletiva, que a gente já deveria fazer também no Brasil. Mas aqui eles fazem, botam plástico com plástico, papel com papel, orgânico com orgânico, que eles chamam de bio. E eles fazem isso assim, toda residência que eu conheço aqui, eles fazem isso. E a energia em relação ao custo de vida geral é relativamente cara. Por quê? Para que você consuma menos energia. Eles estão colocando, em várias casas você vai encontrar placas solares, né, e outras formas mais sustentáveis de energia, o que é excelente, na minha opinião. E a água, ela também é relativamente cara. Então,
Aqui você tem que economizar água, você tem que economizar energia, ou seja, tem que economizar e fazer um bom uso dos recursos naturais. Acho isso assim, sensacional. Então tá, aí a gente já vai para o tópico 5, que eles são muito naturebas, né? Em todo canto, na minha opinião. Em todo canto que eu fui aqui, sabe, né? Nessa região onde a gente tá morando, tem mini floresta, gente. Tem, assim, lugares que as pessoas, que eu chamo de mini florestas, mas que são meio que reservas, sabe? E aí as pessoas vão caminhar, você encontra criança, final de semana, famílias, né? Eu vi que eles têm jogos no meio da mata lá, assim, de caça ao tesouro, né? Que vai toda a família, às vezes um bairro todo se reunir para fazer essa brincadeira de caça ao tesouro. Então, escondem-se lá, um porto de ervilha, né? E vão deixando pistas, é muito interessante. Além disso, eu fui fazer uma caminhada recentemente. Eu não me arrisco a dizer o nome da florestinha lá, porque às vezes os nomes são bem complicados. E nesse lugar, era assim, a gente andou, andou, andou mais de 1 quilômetro, muito mais, no meio assim, de uma mata fechadona, mas lá no meio tinha placas assim, exercite-se, né? Você via a posição dos bonequinhos, né, fazendo movimentos, faça 10 agachamentos, venha com a sua família, incentivo para que as pessoas caminhem, pratiquem exercício, tenham contato com a natureza. Ai, isso não tem preço. Né? Mas só que eu de verdade não tinha essa visão, eu não sabia disso antes de vir à Alemanha. Então foi muito importante até pra, mesmo para mim perceber essa cultura diferente, né? Porque quando a gente vem da nossa cultura, vem do nosso país e tá inserido, se insere em outro país, é muito importante você aprender como é que eles, né, se vestem, como é que eles agem, como é que eles falam, como é que eles tratam. E é importante saber que eles têm todo esse cuidado, o que é assim, sensacional. Já falei vários adjetivos aqui, mas cada dia realmente eu me impressiono com o estilo de vida alemão, que eu não conhecia. Ah, e aí, tópico 6. Eles se exercitam bastante, né? Ligado a essa questão da natureza, tem também a questão do exercício, que eu até falei, né? Que na própria florestinha lá tem placas incentivando você a movimentar o seu corpo, né? Fazer longas caminhadas e tal. Isso não só crianças, como também idosos. Gente, vocês não têm noção a quantidade de idosos que a gente passa assim na rua e vê pedalando bem rápido, sabe? Andando mesmo, caminhando, super saudáveis. Aqui os idosos, eles têm vários idosos, na verdade, eu encontro assim milhões na rua, e eles são bem saudáveis, assim, bem inteirinhos, né? E bem ativos, aparentemente. Tópico 7. A língua, ela é muito diferente. Gente, o alemão, ele é assim, coisa de outro mundo para mim no momento. Fez 3 semanas agora que eu cheguei aqui e tô tentando aprender sozinha por enquanto. Em breve vou me matricular em um curso de alemão por aqui. Mas assim, o alemão, ele é uma língua diferente, né? Então você tem que ter um esforço, uma dedicação. Tem gente que vai ter mais facilidade, óbvio, mas é uma língua bem cantada, na verdade, e poucas pessoas. Pelo menos, assim, se você se afastar um pouquinho do centro da capital, né, de Stuttgart, desse estado que eu tô morando, da capital do estado que eu tô morando, que é Stuttgart, se você se afastar um pouquinho, né, da capital, você já vai ver que as pessoas, elas, assim, raramente conseguem falar e eles têm um dialeto próprio que eles falam. Então, por exemplo, essa casa que a gente tá agora tá sendo alugada por um curto período de tempo e a moça, a dona, ela não fala alemão mesmo, ela fala esse novo, esse dialeto, que é o Schwabs. Schwabs, sabe? E ela não consegue falar inglês, então pra gente se comunicar é a base de mímica, ou eu escrevo alguma coisa, né, e mostro assim pra ela. Escrevo do alemão, procuro na internet, essas coisas todas, sabe? Mas assim, se você não saber nada de alemão, deixa eu te ensinar logo uma palavra, que é o Genau. Genau pra eles é tipo assim, quase tudo. Brincadeira, mas eu tenho percebido que eles falam bastante genau, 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 tudo genau. Genau é exatamente, genau pode ser sim, genau pode ser, genau pode ser tanta coisa, mas genau é tipo assim, ah, certamente. Você vai pra não sei o que, não sei o que? Ah, vou, genau. Tipo, tá tudo bem? Genau. Tudo genau, imagina. Não é tudo genau, não, não aprendam isso, não tá certo. Mas de certeza, Genau assim significa várias coisas. Se você for ver na tradução o que significa Genau e tal, vai ter basicamente uma ou duas traduções, que é tipo certamente, exatamente, blá blá blá. Mas aqui eles utilizam muito Genau, é como se fosse uma, realmente uma expressão.
8, né? Achar um apartamento ou uma casa aqui é complicado. Então, essa parte é uma coisa assim bem diferente do que a gente tem normalmente no Brasil. Aqui tem meio que uma lista de classificados e tem sites, óbvio, no, na internet. Óbvio, site até onde? Mas tem sites que você procura residências e você coloca lá a sua inscrição e tal. E o interessante é você já mandar uma, meio que um perfil seu. Por exemplo, eu sou Priscila, eu sou casada com Caio e a gente não tem filhos agora e a gente não tem pets e Caio trabalha com isso, eu faço aquilo, blá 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 blá. Você posta uma carta de interesse e aí é meio que uma concorrência. Como assim? Aí você se mostra interessado em visitar a casa. Se eles se interessarem por esse mini perfil seu, eles vão te contactar dizendo, ó, vai ter uma. Vamos dizer assim, um open house, você vai poder vir visitar a casa, o apartamento, tal dia. Aí você vai ver o apartamento, a casa, tal dia, e não só você, mas outras pessoas vão ver. Às vezes junto a você, ou às vezes em horário diferente. Por exemplo, seu horário é de 4 a 4h15, o horário da outra pessoa é de 4h15 a 4h30, não sei. Mas aí as pessoas vão ver o apartamento e o dono ou a dona vai escolher quem ele mais gostou. Para que loque o apartamento. Então, o sistema daqui é como se fosse meio que uma concorrência. Se concorre a local, lugar. E você tem que gostar do lugar. E a pessoa, que é o proprietário ou a proprietária, tem que gostar de você como locatário. Acontece mais ou menos assim. Às vezes até tem que ter entrevista, entrevista. Assim, depois que gostou, gostou, aí faz entrevista. Tá, e aí? Você vai ter que comparar, blá, blá, blá. Você gosta de quê? Você faz o quê? Pra ver se vai fazer barulho, bagunça, festa na casa, esse tipo de coisa. Tópico 9. A feira para a semana, se você for fazer uma feira, vai custar em torno, depende do que você vai comprar, mas assim, comprando aquilo que você acha necessário. Por exemplo, eu compro leite, carne, frango, arroz, sei lá, compra um monte de coisa, né? Verdura, banana, tal. E dá tipo em torno de 20 euros. 21, 12, 3, depende muito, né? Mas se você for almoçar fora, por exemplo, por pessoa vai dar coisa de 10 euros. Então, só para você ter uma ideia mais ou menos do custo daqui, às vezes comer fora pode sair carinho. Teve gente que falou para mim: ah, não, comer fora é barato e tal, mas eu não acho que comer fora é barato. A gente já foi pouquíssimas vezes. Nesse começo, todo mundo gosta de economizar. Não só gosta, né? Como precisa. Enfim, mas assim, é relativamente caro você comer fora, já que sai quase o mesmo valor de uma feira semanal. Só uma dica. Coisa 10, tópico 10. A passagem de trem, de ônibus, de transporte público, ela vai depender de acordo com a distância que você vai percorrer. Por exemplo, meu marido sai do trabalho, o trabalho dele fica 5 km e um pouquinho de onde a gente está. Então ele fala, ó, eu vou querer ir até tal lugar. E a partir daí, a passagem dá tanto. Gente, se tratando desse estado de Baden-Württemberg, que ele é dividido, pelo menos essa região central de Stuttgart, a grande Stuttgart, vamos dizer assim, é dividida em 5 zonas. Então, se você quer ir de uma zona para outra, o valor vai depender. Da zona 5 para a zona 1, por exemplo, vai ser bem mais caro do que da zona 1 para a zona 2, para você ficar ligado. Então, as pessoas, tópico 11, são muito bonitas, homens, mulheres, lindos, sabe? As pessoas se arrumam muito, são bem elegantes, eu acho que isso chama muita atenção quando a gente chega aqui. E o tópico 12, o sistema de escolar, a gente pode falar sobre isso depois, até porque eu vou estudar melhor sobre isso, mas ele é bem diferente do sistema de escolar brasileiro, né? Você tem que ficar ligado se você vem com filhos, porque aqui é um pouquinho diferente, a escola acontece de forma normal, mas assim, tem depois as crianças são direcionadas se vai fazer curso técnico, se vai fazer a universidade, se vai trabalhar com coisas manuais, mas isso ele é definido desde cedinho, então é bom você pesquisar bem sobre isso. E na escola eles já tratam muito de música, então assim, eu acredito, tem muito mais coisas que eu queria falar, mas pro vídeo não ficar tão longo e depois com o tempo a gente vai falando, né, eu vou compartilhando com vocês as minhas novas descobertas, e por isso eu vou ficando por aqui. Então, se você gostou do vídeo, né, se de alguma forma ele te ajudou, se você tem curiosidade sobre a Alemanha, se você está vindo para a Alemanha, e enfim, se você gostou, deixa já o seu like, se inscreve no canal para sempre receber os vídeos novos que eu postar por aqui, compartilha com algum amigo ou amiga que você vê que gosta da Alemanha, está vindo para a Alemanha, e me segue lá na rede social, nas redes sociais, eu utilizo mais o Instagram, e é isso. Beijos! E até mais, com mais aventuras, mais informações, novidades, etc e tal, num pequeno mundo. Tchau!